Alô, alô. Pessoal, boa noite. Todos aqui da Casa dos Humildes, da nossa querida Casa dos Humildes, e boa noite também ao público internauta, a todo o pessoal que está assistindo a nossa reunião pela fanpage da Associação Espírita Casa dos Humildes, pela rede social. Hoje iremos fazer aqui com todos um estudo com a temática maravilhosa, porque hoje é a noite de estudos, André Luiz. Como sempre acontece, são quatro sextas-feiras: primeira noite de estudos, André Luiz; segunda noite de estudos, Emmanuel; a terceira noite de estudos, Allan Kardec; e a quarta noite de estudos, Bezerra de Menezes. Quando há uma quinta, fazemos um estudo especial, como fizemos semana passada, os animais segundo o Espiritismo. Então, para o nosso público presente e para o público internauta, o tema de hoje é a importância da obra do Espírito André Luiz para a humanidade. André Luiz, que é esse grande repórter de além-túmulo, que vem em tempo real trazer a realidade da vida pós-mortem. Então vamos iniciar a nossa reunião elevando o pensamento a Deus, agradecer ao nosso Pai de bondade infinita por estarmos juntos nessa mesma sintonia, nessa mesma vibração, estudando e refletindo sobre as coisas imortais, sobre a realidade da vida espiritual. Que possamos, espíritos encarnados que estamos, antever essa vida na erraticidade, a vida no além-túmulo, a nossa verdadeira pátria, onde logo, logo, um pouquinho mais cedo ou mais tarde, para lá adentraremos mais uma vez. Então, muita gratidão à equipe espiritual do Dr. Bezerra de Menezes, que protege todo o trabalho da Casa dos Humildes. Muita gratidão a Jesus por estarmos aqui juntos, tentar verticalizar o eixo de nossas vidas para uma realidade mais alta e mais bela. Então, pedindo permissão à equipe do Dr. Bezerra de Menezes e pedindo permissão a Jesus, nosso mestre amigo, iniciamos a reunião de estudo da noite de hoje. Ok. Pessoal, vejam bem. A alma humana é mais desconhecida que o Oceano Pacífico, não é? Pelo menos para uma grande parte da humanidade materializada ainda. O homem não sabe da sua natureza espiritual, imortal, espíritos que somos jornadeando na Terra. E o Espiritismo vem levantar o véu dessa realidade espiritual. Por isso que esse querido espírito que vamos estudar sua obra na noite de hoje, o espírito André Luiz, que trouxe essa obra na década de 40 através da mediunidade do querido Francisco Cândido Xavier, essa obra do André Luiz, ela é no movimento espírita, quando chegou na década de 40, um verdadeiro efeito estufa mediúnico. Por quê? O efeito estufa destrói a camada de ozônio que protege a Terra. Esse efeito estufa mediúnico, que é a obra de André Luiz, ela realmente destrói, levanta aquele véu que encobre as realidades espirituais. Então, por isso que é um verdadeiro efeito estufa mediúnico,
Os antigos diziam que para enxergar a verdade era necessário levantar o véu de Ísis. O véu de Ísis ficava num templo e todos adivinhavam, atrás daquele véu, a realidade indefinível. Pois André Luiz vem destruir essa teia, esse véu que impediu até hoje o homem de enxergar essa realidade da vida espiritual. Por isso que a obra de André Luiz, ela é única, original, revolucionária e vem através da mediunidade notável do querido Chico Xavier. A obra de André Luiz é uma revelação, por isso que o que vem na mediunidade de Chico é impressionante, porque a gente podia classificar assim: alguns tipos de mediunidade são mediunidades horizontais, né? Que trazem apenas informações, e são muito importantes. Né? As informações espirituais desdobrando o que os espíritos já trouxeram antes, as filosofias. Mas a obra do Chico Xavier não, principalmente essa que vamos estudar na noite de hoje, né? A obra do querido Chico, ela vem da mediunidade desse querido irmão, que era uma mediunidade vertical. Como a primeira, horizontal, ela não traz apenas informações, ela traz verdadeiras revelações. Então, esse é o caráter da obra de André Luiz, o repórter de Além-Túmulo. Aquele que desencarnou, médico na Terra, e acordou para uma realidade nunca dantes imaginável para ele, homem horizontalizado no campo da medicina, que malbaratou algumas de suas forças e possibilidades como espírito encarnado e acorda no mundo espiritual como suicida. Como todos podem notar através dessa obra primeira, a obra Nosso Lar. E ele, a partir daí, ele vai descrever toda essa realidade que ele vai encontrar. Não sozinho, muito pelo contrário, a gente sabe que André Luiz não é o verdadeiro autor dessa obra. Ele é o repórter, né? Ele foi um instrumento, ele é o narrador. André Luiz estava ali com aqueles 12 grandes sábios que Chico Xavier revelou, a querida doutora Marlene Nobre, que a gente vai falar muito dela também na noite de hoje, né? Mas para a gente estudar André Luiz, vejam bem, a gente sabe que todo missionário, quando vem na Terra, antes de ele vir, quem é que vem antes? Aquela figura. Quem é que veio antes de Jesus preparar o terreno? João Batista, o precursor. Antes de Kardec, Sócrates e Platão. Ah, então vejam bem. No campo das revelações, isso acontece também, não é? Para a gente estudar a obra de André Luiz, é necessário a gente se deter para alguém que veio antes. Fazer esse trabalho de preparação, preparar a humanidade para a chegada da obra de André Luiz. Então, quem vai estudar a obra de André Luiz é condição sine qua non, indispensável mesmo, estudar essa obra, A Vida Além do Véu, do reverendo Vallenhoven. Vejam bem que a obra é editada pela Federação Espírita Brasileira. Essa obra é revolucionária porque é de um ministro católico. Veja bem, diferente do Chico, com formação superior, um homem culto, teólogo, e que na Inglaterra, no meio totalmente diferente do Chico, trouxe revelações muito parecidas com o que André Luiz trouxe ao mesmo tempo em Minas Gerais através do medianeiro mineiro Chico Xavier.
Então, é muito importante a gente compreender que antes que uma revelação como essa venha à Terra, é muito importante a gente compreender que antes houve todo um preparo através da obra do reverendo Vallenhoven. Vejam bem, eu vou, como a gente sempre faz, isso é uma noite de estudos, das 7h30 às 21h. Daqui a pouco vai ter aquela entrevista, eu vou ler um parágrafozinho muito importante para vocês compreenderem a grandeza e a comparação do Chico com o reverendo Vallenhoven. Isso aqui está numa revista biográfica do Chico Xavier. E vejam que coisa fantástica. Narrativas há sobre a vida pós-morte, tão superficiais e desprovidas de racionalidade, que não podem ser levadas a sério. Há outras, entretanto, que pela lógica do seu encadeamento, pela propriedade de suas colocações, muitas vezes surpreendentes, ou até aterradoras, merecem que se atente para elas. Nesse caso, enquadram-se as obras de dois médiuns admiráveis, Chico Xavier e o inglês Vallenhoven. As revelações psicografadas por ambos apresentam tal consonância entre si que praticamente se confirmam, tornando-se, no mínimo, dignas de ser analisadas cuidadosamente. O reverendo Vallenhoven recebeu psicograficamente. Isso aqui é notável, que era um homem dentro do catolicismo. Mas ele vai perder o ministério, vai ser expulso da igreja por causa disso. E através de um único livro, Chico Xavier vai desdobrar essa realidade numa coleção A Vida no Mundo Espiritual, em 13 obras notáveis. Mas continuando o exame comparativo, para a gente atentar bem, entre o reverendo Vallenhoven com o querido Chico Xavier. Outras semelhanças é que nem Chico nem Vallenhoven aceitaram qualquer soma em dinheiro pela publicação de seus trabalhos, alegando não ser obra de sua autoria. O Vallenhoven estava encaixado naquela premissa do espiritismo, né? Dai de graça o que de graça recebestes. Devemos ressaltar, contudo, que Chico Xavier fora católico praticante e só teve 3 anos de escola primária a seu favor, enquanto Vallenhoven, como sacerdote da igreja, olha lá, anglicana, era altamente instruído, tendo frequentado as melhores universidades inglesas. Era um homem de um saber notável. Era um homem culto. Tanto Owen como Chico Xavier psicografaram narrativas progressivas a respeito da vida após a morte. No caso de Chico Xavier, grande parte desses relatos está abrangida na série denominada Nosso Lar, através do primeiro livro que vai dar origem a toda a obra monumental do Espírito André Luiz. No caso do reverendo Owen, as mensagens sobre esse assunto encontram-se no livro A Vida Além do Véu. Qualquer livraria vocês encontram. Se não tiver em livraria de centro espírita aqui na Terrinha, na Federação Espírita Pernambucana, com certeza, né? A Vida Além do Véu, subdividido em 5 partes, que está aqui, a parte baixa do céu. Parte baixa do céu, vocês sabem, comparativamente, o umbral. A parte alta do céu, o ministério do céu. André Luiz fala dos ministérios da reencarnação, dos vários departamentos, né? O ministério do céu, os batalhões do céu. Puxa vida, o que é que André Luiz vem trazer? Os mensageiros, os missionários da luz, obreiros da vida eterna.
e a parte exterior do céu. Então vejam bem, obras, cada um no local diferente, nunca se conheceram, obras que iam na direção uma da outra. E impressionante, e para a gente encerrar esse exame comparativo, que é uma coisa que chega até a emocionar. Ao estudarmos a obra de Vallenhoven, verificamos que não é tão explícita e que os fatos não ocorrem tão logicamente como nos livros psicografados por Chico Xavier. No entanto, descreve cidades, casas, escolas, templos, colinas, montes, bosques, rios, fala de volitação, de meios de transporte. Refere-se a um céu azul anil e a música instrumental. André Luiz fala no Erobus, no campo da música. Vejam bem. Em suma, ambas transmitem ensinamentos e descrevem outro lado da vida de forma bastante diversa daquela apresentada pela Igreja Católica Anglicana da época. Essas novidades causaram estranheza e até revolta entre os que leram os livros pela primeira vez. As suas respectivas igrejas também se insurgiram. Vallenhoven teve que abandonar o sacerdócio. E Chico, que não tinha batina para largar, sofreu um bocado. Que achavam que aquilo era fruto do animismo do Chico, de uma ilusão, e que daqui a pouco a gente vai ver a grandeza da obra. Todo o desdobramento dela para o movimento espírita. Ainda um detalhe bastante importante que precisa ser lembrado: os dois médiuns não se conheceram, não falavam a mesma língua, moravam em lugares distantes um do outro, mas deram e trouxeram o mesmo recado. Então isso é fantástico, fantástico, e vale a pena. O livro é de uma beleza, não é com aquela lógica cerrada de André Luiz, de uma narrativa, né, escorreita, mas é, traz coisas impressionantes por vir de um ministro de outra religião. A Vida Além do Véu, fica aqui essa lembrança e as nossas vibrações para o espírito Vallenhoven, por tudo de maravilhoso que ele nos trouxe, não é? Então, André Luiz vem na década de 40 trazer uma obra preparada pelo plano espiritual. Todos os prefácios das obras do André Luiz são de autoria do espírito Emmanuel. Vocês vejam bem, esse espírito de sabedoria, espírito líder do movimento espírita no Brasil, guia espiritual de Chico Xavier, que desde a primeira obra apresenta André Luiz para a humanidade, né? E o Chico Xavier revelou, porque vemos aqui ensinamentos. Semana passada estudamos aqui os animais segundo o espiritismo e vemos aquele espírito de uma grandiosidade, Alexandre. Não sabemos quem é, quem foi em outra vida, mas não é só Alexandre, é Alexandre, Aniceto, Clarencio, Calderaro. Por isso que o Chico sorriu e disse a Marlene, né, que na verdade essa obra vinha da direção de 12 grandes sábios da humanidade. A doutora Marlene insistiu muito com Chico Xavier: Chico, me revele esses sábios. E Chico riu e não revelava, mas de tanto insistir, ela disse: me diga pelo menos um. E o Chico revelou a ela Sócrates, um grande sábio que está aqui nessa pleia de que orientou André Luiz na sua narrativa, tá? Na sua narrativa. E o que é interessante, a obra de André Luiz, ela é uma obra polimorfa. Ela atende o leitor simples, até iniciante na doutrina, que lê Nosso Lar como se fosse um romance da vida espiritual, encantador, que emociona. Mas para aquele trabalhador mais antigo, não é? Aqueles lidadores com mais tempo de doutrina, conseguem ver na obra de André Luiz pontos de filosofia,
de doutrina, quando ele aborda a lei de causa e efeito, a reencarnação. Agora também, e esse fato impressiona muito, é uma obra extremamente reveladora no campo da ciência. No campo da ciência. Há 2 anos atrás, a gente está no ano de 2018. 2016, a gente teve aqui na casa um dia inteiro, um sábado, o querido médico da Associação Médica Espírita do Brasil, Dr. Décio Iandoli Júnior. Ele passou o dia inteiro aqui, só trabalhando e mostrando as revelações de André Luiz, sendo comprovadas, veja bem, 70 anos depois, na obra do querido André Luiz, revelações hoje sendo comprovadas. Ele mostrou aqui muitas que fogem até o entendimento comum. Uma coisa, uma maravilha, né? Então, veja bem, por isso é uma importância muito grande, e o querido Hernani Guimarães de Andrade faz todo um esforço para demonstrar que a obra de André Luiz é uma obra até visionária, ela adianta descobertas no futuro, que por isso mesmo, certa vez, a nossa querida Sueli Calda Schubert, que também já esteve aqui na Casa dos Humildes, há alguns anos atrás, 3 anos atrás, Sueli sentou aqui. Então, Sueli, nessa obra maravilhosa, Testemunhos de Chico Xavier. Testemunhos de Chico Xavier. Sueli descreve, traz aqui a entrevista que ela fez para o querido Dr. Hernani Guimarães de Andrade, o maior homem no campo da ciência, aquele que mais se entregou ao campo da ciência no espiritismo. Por isso, dele, Dr. Hernani Guimarães de Andrade, todos os estudiosos, né, da nossa casa, que já conhecem a obra e de outras plagas, conhecem a obra do Hermínio Miranda, Eu Sou Camille Desmoulins. E o Hermínio, nessa obra, afirma que o Hernani Guimarães de Andrade foi a reencarnação de Lavoisier, aquele grande homem de ciência que dizia: na natureza nada se cria, nada se destrói, tudo se transforma. E ele foi um devotado no campo da ciência, e Sueli, entrevistando ele, fez uma pergunta en passant, uma pergunta ligeira, sem nenhum objetivo maior, e fez: ô Hernani, me diga uma coisa, se você fosse para uma ilha deserta, o que você levaria com você? Puxa vida, eu acho que cada aqui dava uma resposta completamente diferente, cada um de vocês, né? O que você levaria para essa ilha deserta? O Hernani respondeu, como um bom homem da ciência: se eu fosse para uma ilha deserta, a resposta dele é ipsis literis, está aqui, porque eu já li tanto, a gente já palestrou tanto por aí, que eu tenho ela aqui, e para não ficar lendo, que eu vou ler mais outras coisas. Então, ele disse: se eu fosse para uma ilha deserta, eu levaria comigo toda a coleção da obra do espírito André Luiz, a coleção Nosso Lar. Por quê? Responde Hernani. Como simpatizante da linha científica do espiritismo, considero a obra de André Luiz como a maior revelação do mundo espiritual de todos os tempos. E disse mais o grande Hernani Guimarães de Andrade: eu deixo aqui consignada, a título de registro, a seguinte previsão. A seguinte previsão, diz Hernani: as obras de André Luiz serão estudadas nas maiores universidades do mundo e serão consideradas como a maior revelação da vida pós-morte para os homens.
Meus irmãos, isso se cumpriu no congresso que houve em Paris, do bicentenário de Kardec, quando a AME toda estava reunida, a AME do mundo, não é só do Brasil, de Portugal, da Espanha, e foram lá vários médicos apresentar seus trabalhos, o doutor Sérgio Felipe de Oliveira. A partir dali, a obra de André Luiz começou a ser traduzida para vários países. Tá? Então vejam bem, a previsão do querido Hernando Guimarães de Andrade. A AME, Associação Médica Espírita do Brasil, que foi criada a partir da orientação do Dr. Bezerra de Menezes, a AME hoje é a grande, é quem recebeu esse tesouro e quem está fomentando a pesquisa, o estudo dentro da obra de André Luiz. Pois a partir do Congresso de Paris, vejam bem, alguns países em que a obra de André Luiz já foi traduzida, não é? Nosso lar, traduzido para o francês, inglês, espanhol, alemão e russo. Nosso lar. Os mensageiros, francês, inglês, espanhol, alemão e russo. Missionários da Luz, francês, inglês, espanhol e russo. Obreiros da Vida Eterna, francês, inglês, espanhol e russo. No Mundo Maior, francês, inglês e russo. Libertação, francês e russo. Entre a Terra e o Céu, francês. Nos Domínios da Mediunidade, francês e russo. Ação e Reação, francês. Evolução em Dois Mundos, francês. Mecanismo da Mediunidade, francês. Sexo e Destino, francês. E a Vida Continua, francês, inglês e espanhol. Só que na Espanha, a Federação Espírita Espanhola já está traduzindo todos. A reformador que eu trago aqui é de algum tempo. Então, o que espanta aqui, a Rússia, o pessoal, um grande pesquisador do Espiritismo, que fez parte daquela pleia de, que veio ali auxiliando Kardec logo depois da codificação, ou contemporâneo a ele, ou um pouquinho depois dele, foi Léon Denis, Gabriel Delany, Flammarion, Alexander Akhmatov, um grande russo, na obra Animismo e Espiritismo. Então, não nos surpreendemos, todas as edições de André Luiz sendo editadas para o russo. Então, a previsão do querido Hernando Guimarães de Andrade, ela não se cumpriu ainda de todo, mas ela vai se cumprindo cada vez mais, para e passo, que o progresso é alcançado, a ciência vai avançando. Então, como eu falei, vejam bem, quem lê André Luiz como romance é belo. Nosso Lar é um livro maravilhoso. Quem lê como ponto de doutrina vai tirar aqui conclusões, ilações filosóficas, pontos de estudo fantásticos já. Agora, aí quem tem mais condição, aqueles homens do campo da ciência, que têm uma acuidade que nós não temos, uma penetração maior, vai, como o doutor Décio e tantos outros, tirar conclusões científicas da obra de André Luiz. Vejam bem, um diálogo que acontece, que o Hernando Guimarães de Andrade conta no livro, o último livro, E a Vida Continua. Você se lembra a história E a Vida Continua, o que é que tem? Uma história de amor de Evelina com Serpa. Termina com um casamento no plano espiritual, o fim da obra, né? Mas vejam bem, num simples diálogo que Hernani aponta. Irmã Evelina, quem lhe disse que não moramos lá na arena terrena, detidos igualmente num grau da escola de impressão do nosso espírito? Qualquer aprendiz da ciência no planeta não desconhece que a chamada matéria densa não é senão energia radiante, condensada. Em última análise, sabemos que a matéria é luz coagulada, substância divina que nos sugere a onipresença de Deus. André Luiz, num diálogo com Evelina, do instrutor com Evelina, quando ele disse que matéria é luz coagulada. Aí vejam
a revelação que traz o querido doutor Hernani Guimarães de Andrade, né? O livro A Vida Continua, psicografado por Chico Xavier, está ali revelado que chegaremos a saber que a matéria é luz coagulada. Isto significa que o autor preconiza para a ciência o reconhecimento de que as últimas partículas constituintes da matéria seriam os fótons. Por outras palavras, a matéria seria formada por ondas eletromagnéticas de alta energia, estruturadas de maneira particular. O mesmo autor espiritual, André Luiz, no livro Evolução em Dois Mundos, no capítulo intitulado Primórdios da Vida, apresenta ao pé da página a nota 4, que diz: na esfera espiritual que estagiamos, o elétron é também partícula atômica dissociável. Gell-Mann obteve em 1969 o Prêmio Nobel por seus trabalhos teóricos acerca dos modelos matemáticos das superpartículas, os quarks, que seriam os componentes das partículas subatômicas, atualmente ainda conhecidas como elementares. Mas a antecipação apresentada no livro E a Vida Continua, com décadas de antecedência, a antecipação apresentada no livro E a Vida Continua é impressionante, pois somente os físicos bem avançados estão agora chegando a semelhantes conclusões, apesar da exatidão rigorosa do soberbo equipamento matemático de que se servem os físicos teóricos. Então, André Luiz aí, décadas antes, os cientistas comprovando a revelação de André Luiz. Só um físico pode perceber isso no conteúdo de uma obra dessa, essa antecipação imensa no tempo e no espaço. Então vejam bem que coisa maravilhosa. Mas deixamos essa parte científica, que até para os... Mas é necessário falar nela também, para a gente ver como a obra de André Luiz é polimorfa. E vamos agora para um ponto que são as questões espirituais. O grande problema no mundo que são as obsessões. Verdadeira chaga. O mundo vive uma verdadeira epidemia da questão das obsessões. E exatamente por essa realidade ainda não ser aceita, essa incidência do mundo espiritual em perturbação nos seres humanos encarnados. A nossa querida doutora Marlene Nobre, eu quero citar a doutora Marlene, a gente precisa sempre estar lembrando, homenageando esses vultos, e ela principalmente, que já partiu para o mundo espiritual, porque a doutora Marlene Nobre é nada mais, nada menos que a maior estudiosa da obra de André Luiz aqui no Brasil. Foi ela quem mais estudou. Por isso que quem tiver interesse, né? Entra lá na Rádio Boa Nova, procura lá o programa Diálogos Médicos, você pelo teu computador. Entra no site Rádio Boa Nova. Aí tem lá programas, aperta. Procura a letra D, Diálogos Médicos. E você vai ver mais de umas centenas de programas offline da doutora Marlene sobre a obra de André Luiz. De forma simples, fácil, maravilhosa, né? Outro programa formidável, Dr. Sérgio Felipe de Oliveira, Conexão Pineal. Também vocês entram lá, letra C, nos programas, Conexão Pineal, tem lá em offline dezenas, dezenas e dezenas de programas. Mas doutora Marlene, vejam bem, ela faz uma afirmativa aqui nessa obra Obsessão e Suas Máscaras, que André Luiz foi quem fomentou no movimento espírita esses trabalhos que hoje a gente acha se proliferou de tal forma no Brasil, os trabalhos de desobsessão. Vejam bem.
E uma das obras do André Luiz se chama Desobsessão. Só de um livrinho só de fotos, né? Só de fotos, onde ele traz os trabalhos e uma coisa confortadora, não é? O trabalho lá fotografado da equipe do Chico Xavier, do livro de André Luiz, as fotos são do grupo mediúnico do Chico, é um trabalho similar ao que é realizado aqui na Casa dos Humildes, né? Os médios nas mesas, cada um com o doutrinador, confabulando, conversando. Acho que muitos de vocês já viram essa obra e já viram essas fotografias, né? Então, olha a importância. A doutora Marlene faz outra afirmativa para a gente perceber a grandeza do espírito André Luiz. Ela diz o seguinte, que André Luiz foi o Dante Alighieri do século moderno. Vejam bem. Quem se lembra do grande escritor florentino Dante Alighieri? Foi aquele que, em sonho, escreveu uma obra-prima que se chama A Divina Comédia. E na Divina Comédia, Dante, em desdobramento espiritual, ele afirma e descreve sua visita no céu, no inferno e no purgatório. Descrição dele, de acordo com o contexto que ele vivia, né? E doutora Marlene, com muita felicidade, afirma: André Luiz é o Dante Alighieri do século moderno. Só que ele vem descrever de uma forma muito mais completa, abrangente, que o querido Dante Alighieri. Como estamos aqui a falar somente para o público espírita, e falando para um público espírita, a gente não vai ferir suscetibilidade de ninguém, a gente afirma sem medo de errar. A obra de André Luiz, claro, é muito superior que a obra prima, A Divina Comédia. Aliás, não há termo de comparação. Cada uma a seu tempo. Do mesmo jeito como A Vida Além do Véu trouxe a contribuição. Mas aí vejam bem, o Dante Alighieri do século moderno. E aí, a partir da obra de André Luiz, tudo isso quando a gente estuda a vida do Chico, os trabalhos de desobsessão não é que não existissem já, existiam. Mas a partir da obra de André Luiz, esses trabalhos de desobsessão tiveram um incremento formidável. Aí vejam bem, a partir da obra de André Luiz também, essa obra fomentou todo um trabalho social no movimento espírita. E isso faz parte da cultura do movimento espírita do Brasil, do seu modus operandi, não é? Da caridade, da ação social. Se não, vejamos, muitos centros espíritas têm uma creche para criança, tem um lar de idosos, no caso a nossa querida Casa dos Humildes, tem o lar das vovozinhas, a Casa de Bezerra de Menezes. Então vejam bem, então vemos hospitais, creches, escolas, porque André Luiz escreve todos aqueles departamentos. O lar da bênção de Blandina, aquilo ali a gente vê verdadeiro lar da bênção hoje nas evangelizações infantis do Oiapoque ao Chuí do Brasil. Então veja bem, André Luiz fomenta em doutrina, fomenta em ciência, fomenta em ação social. Vejam bem que coisa maravilhosa esse espírito. E aí, eu vou na segunda parte apresentar toda a obra, depois da entrevista, né? Mas aí o movimento espírita, na mudança do milênio, fez uma eleição.
para eleger qual foi o livro do século XX. Nessa eleição, deixar bem claro para todos vocês que não está a obra de Kardec, que foi do século XIX, ok? Kardec fora dessa eleição. Qual foi a melhor obra do século XX? A Federação Espírita Brasileira fez essa eleição e votaram os médiuns, os escritores, os dirigentes do movimento espírita, pessoas como Divaldo Pereira Franco, Hermínio Corrêa de Miranda, Jorge Andréa, todos vivos a seu tempo, não é? Sueli Calda Schubert, todos eles. E nessa eleição foram votados os 10 maiores livros do século XX, livros espíritas. Dessas 10 obras, 7 de Chico Xavier. 7 de Chico Xavier. Um, Parnaso de Além-Túmulo, de vários poetas. 3 de Emmanuel e 3 do Espírito André Luiz. Só entrou 3 outros autores com o livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor, Leon Denis, O Espírito e o Tempo, Herculano Pires, e Memórias de um Suicida, Dona Ivone do Amaral Pereira. E qual foi a obra escolhida como a obra suprema do século XX, do movimento espírita? Olha a eleição. Em 10º lugar ficou a obra de André Luiz, Missionários da Luz. Em 9º lugar ficou a obra Evolução em 2 Mundos. Em 8º lugar, a obra 2000 Anos, do Emmanuel. Evolução em 2 Mundos, também de André Luiz. Em 8º lugar, 2000 Anos, de Emmanuel. Em 7º lugar, a obra O Espírito e o Tempo, do querido professor Herculano Pires. Aquele que eu sempre gosto de dizer, eu me sinto tão bem quando eu digo isso, o metro que melhor mediu Kardec, como dizia o querido Emmanuel. Aliás, é Emmanuel quem faz essa afirmativa, né? Em 6º lugar, a obra Caminho da Luz, de Emmanuel. Em 5º lugar, Memórias de um Suicida, de Dona Ivone do Amaral Pereira, psicografado por ela. Em 4º lugar, O Problema do Ser, do Destino e da Dor, de Leon Denis. Em 3º lugar, Parnaso de Além-Túmulo, por Chico, os vários poetas desencarnados. Em 2º lugar, Paulo Estevão, de Emmanuel, uma obra que é um colosso. Mas o movimento espírita elegeu como a obra suprema do século XX, Nosso Lar, de André Luiz. Quem recebe a notícia de chofre, fica assim, poxa vida, mas Nosso Lar na frente de Paulo Estevão. Mas vejam bem, por quê? Hoje a gente está vendo por quê. O que essa obra deu origem? A partir dela surge, veja bem, ela é o ovo da sabedoria, da cultura divina. Porque a obra de André Luiz é um manual de cultura divina na Terra. Ela é o ovo da cultura divina na Terra. Veio toda uma obra, um edifício, e que a gente viu que essa obra, os desdobramentos dessa obra, em tudo, no campo da ciência, da filosofia, da religião. Então a importância, daqui a pouco a gente vai ver cada obrazinha dessa para ver se desperta o interesse. E hoje, mais do que nunca, com o advento das redes sociais, em que, infelizmente, mesmo em rede social, e principalmente por causa dela, a gente tem que afirmar isso. O movimento espírita está crescendo em superfície, mas perdendo em profundidade. As discussões, os debates são muito chão, são polêmicas, brigas, arengas. Quando se estuda tudo, menos, não se estuda mais as obras de André Luiz, as obras de Emmanuel, as obras de Herculano Pires, sim, de Dona Ivone, do Amaral Pereira, esses grandes referenciais. Então vejam bem, se André Luiz está antevendo coisas do futuro, quando você pega Memórias do Suicida, quando ela fala que Jerônimo Suicida chegou lá no plano espiritual, pegou um livro luminoso, com letrinhas luminosas, aquilo ali remete a gente ao quê?
a um tablet aqui na Terra, recebido em na década de 20, Dona Ivone, quando ela fala em discos feitos pratinhos, onde se colocava numa máquina e aparecia imagens, ela se referia aos CDs. Talvez não é só a obra de André Luiz, mas a gente esquece tudo isso. É a chave nova, mas antes essa chave nova fosse boa. Mas muitas vezes não é. Não é. Então o movimento espírita perde em qualidade. E aí cabe a casa espírita. Vivemos hoje no momento dos grandes eventos. Em auditórios alcatifados, veja bem, até cobrando preços, às vezes exorbitantes, sim. Mas a verdadeira doutrina espírita, ela tem que partir da célula mata do movimento espírita, que é a casa espírita. É nela onde a gente precisa estudar Kardec, conversar Kardec, refletir Kardec, discutir Kardec, e as obras complementares. Quais são as obras complementares? As obras de Emmanuel, de André Luiz, de Dona Ivone. Mas são 8h15, chegou o momento da nossa entrevista, que é sobre a obra de André Luiz. E eu quero chamar aqui a minha querida irmã Aninha, Ana Paula Borges, que cada semana é uma pessoa nova, né? Nessas nossas primeiras reuniões que são transmitidas ao vivo agora, na fanpage da Casa dos Humildes. E Aninha, hoje vai ser nossa querida monitora. Ana é monitora aqui da Casa dos Humildes, do curso básico de Espiritismo, dirigente das nossas reuniões públicas também. Ana, diante de tudo que a gente viu aqui, que importância você dá, que importância tem essa obra de André Luiz revelando essa vida no mundo espiritual? Isso traz para a vida da gente consolo, alento, não é? Que importância para você pessoalmente ao entrar em contato com essa obra de André Luiz? São duas perguntinhas. Bem, boa noite. É com prazer que eu estou aqui, né, nos estudos da sexta-feira. E vou com muita satisfação dizer que eu conheci a obra de André Luiz quando ainda estava, trabalhava no sertão, no Centro Espírita em Petrolina. E eu conheci a André Luiz através do nosso lar. E confesso que nosso lar, a princípio, parece uma obra de ficção mesmo, não é? E com isso, e como eu sempre gostei de descobrir, de saber das coisas, ao iniciar a obra de André Luiz, me chama a atenção fatos e respostas, e trazendo respostas às muitas das minhas questões pessoais. E você começa a entender todo o processo, não é, da vida espiritual, e traz e descortina um mundo que nós não conhecemos, que é o mundo invisível, que nós temos ideia, trazidas essas ideias trazidas de outras experiências de outras religiões, mas com a doutrina espírita e principalmente lendo Nosso Lar, que é a entrada da obra de André Luiz, você começa a saber necessariamente da existência de um a outro. Quer dizer, a gente sabe, né? Mas a gente esquece. Mas como é a vida no mundo espiritual, do outro lado? Sabendo, inclusive, que é melhor do que aqui, que nós somos uma cópia grosseirinha, né, do que é uma vida, a vida no mundo espiritual. Então, isso, para mim, me trouxe conforto, esperança, e é consoladora essa experiência. Ana, me permita, a natureza da minha pergunta agora tem que abordar num aspecto pessoal seu. Você vai me permitir? Bem, nossa querida Aninha é juíza. Ela trabalha e zela pelas leis da terra, né? Da horizontalidade humana, né? Ana, vê bem, quando a gente estuda André Luiz, a gente vai se deparar com o mecanismo da reencarnação.
onde a justiça divina fica patenteada através da lei universal da reencarnação. Porque é difícil sem a reencarnação você compreender que há justiça divina. Esse princípio é formidável por conta disso. E quando você estuda as expiações, né, os processos obsessivos, a lei universal de causa e efeito, como num caso, me permita dizer, do Julinho na obra Entre a Terra e o Céu, um menininho que desencarna na Guerra do Paraguai tomando veneno, e ele vem duas reencarnações e vive pouco tempo. Então, com a glote, com a ferida terrível, ele vai para o plano espiritual, sofre lá, volta, desencarna de novo. Aí, quando você vê que há uma justiça universal, ninguém passa por inocente, que a Deus oportuniza a dor para a nossa evolução, e a dor dói menos porque a gente compreende. A dor, ela é mestra, ela ensina, ela nos faz evoluir. Então, à medida que a gente compreende a dor, claro, ela dói menos, a gente vê um sentido na dor. Eu não sei esse momento como se sentem aquelas mães que estão com aqueles menininhos presos numa caverna na Tailândia e o tempo se esgotando, com medo que chova. Mas por que acontecem esses acontecimentos que levam vidas? Então, Aninha, você como juíza, como você vê esse aspecto da reencarnação e da justiça divina para você, que é uma juíza na Terra? Eu vou dizer, e você sabe disso, Ana, você não é juíza, você está juíza. Então, fale isso para a gente, por favor. Bom, como o Bruno falou, eu exerço a função de magistrada e exerço a função na área criminal. Não é fácil, mas como a gente sabe, a gente não está ali à toa, né? De alguma forma, a gente, indiretamente ou espiritualmente, a gente se preparou para estar lá e está se preparando todo dia. E graças a Deus, com o apoio da Casa dos Humildes, com a doutrina espírita, que nos dá esse consolo e as informações necessárias para que a gente possa conduzir o trabalho com justiça, né? A justiça dos homens, como o Bruno bem falou, é a justiça horizontal. A justiça divina, que é a justiça de Deus, ela é vertical e ela se... Como é que eu posso dizer? Ela se representa através da reencarnação. Que na nossa justiça, que é a justiça mais grosseira e imperfeita, porque nós somos imperfeitos ainda. Exatamente. Tanto é que tem certas leis que não são mais aprovadas hoje, e ela é revogada, porque há uma evolução desse mundo que a gente vive. A exemplo disso era que antigamente o duelo era uma forma praticada na antiguidade e era legítimo. Hoje em dia não mais se permite você resolver as suas questões de mão própria, né? Você tem a justiça que vai lhe socorrer e vai, de uma forma sem violência, resolver as questões. Porém, a justiça divina, ela se faz através da reencarnação. Também através das leis de causa e efeito, em que o que você fez no passado, naturalmente você vai responder por isso em futuras encarnações, como bem frisou aqui Bruno, o caso de Julinho. Como a gente também tem outro caso na doutrina dos livros de André Luiz, na reencarnação de Sigismundo, não é? Em que Sigismundo reencarna e vem toda uma preparação da equipe espiritual dando apoio para esse reencarne dele, porque no passado ele assassinou o seu futuro pai nessa encarnação. Mas como houve, ele teve problemas na área do coração, ele vai voltar com esse problema, com essa dificuldade cardíaca, como uma forma de responder pelo que ele fez no passado. Então, nada acontece por acaso e tudo tem uma razão de ser. E é através de uma lei divina, que é a lei de causa e efeito, que se justifica. Então, não é, nada é aleatório, não é? Deus não é
vingativo, Deus não é punidor. Apenas ele vai cumprir as leis divinas, que são realizadas através da reencarnação. Está aí um dos exemplos. E tem uma terceira pergunta guardadinha, né? Eram duas, mas tem três, por causa do tempo. Aninha, você acha que há uma necessidade, veja bem, da gente estar junto na casa espírita? Claro que não adianta nada o conhecimento se a gente não internalizar. A filosofia espírita não é uma filosofia do conhecimento, ela é uma filosofia comportamental. Toca na conduta, na nossa atitude durante o dia a dia, na horizontalidade, né? Então é a verticalidade que vem para a gente viver na horizontalidade. Mas, Ana, não é necessário, você acha, esses grupos de estudo, a gente se debruçar nessas obras de Kardec, como a gente estuda aqui na terceira sexta, na obra de André Luiz, a gente estudar isso, tentar divulgar esta obra maravilhosa. A minha pergunta para você é essa: nós, enquanto trabalhadores de casa espírita, a gente precisa estar estudando a doutrina? No caso em pauta, a obra de André Luiz? Na realidade, sempre nós precisamos estar estudando, porque é necessário para a nossa conduta, para a nossa vigilância, e que a gente possa divulgá-la também, não é? Porque através dos nossos exemplos é que nós vamos divulgá-lo. E como é que nós vamos dar o exemplo se nós não estudamos, se nós não nos aprofundamos? E, a começar pelo Pentateuco, que é fundamental, temos as obras paralelas, as obras complementares, como bem fala Bruno, e as obras de André Luiz e de Emmanuel são espetaculares e tocam diretamente ao nosso coração, né? Fala, voltando a André Luiz fala do nosso mundo, né, da vida da gente, explica o que a gente quer entender, o que a gente precisa saber, e isso traz conforto. Então, André Luiz, Emmanuel, as obras de doutora Marlene, todos eles são complementares às obras de Kardec e trazem informações que nos auxiliam no nosso dia a dia. Eu, particularmente, não seria. Eu acho que eu não teria condições de continuar no meu trabalho se eu não tivesse esse apoio espiritual, porque é muito difícil. Antes de continuar, enquanto juíza criminal, eu passei por sérios momentos de consciência. Mas a gente chega a entender que cada um tem a sua razão e tem seu livre-arbítrio. E foi através das obras e do estudo da doutrina que eu consegui entender isso. E preciso do estudo e preciso de um apoio na casa espírita para continuar. Não só eu, mas acho que todo mundo precisa. Não é verdade? Bom, infelizmente o relógio é materialista. Eu vou pedir licença ao meu irmão Francisco, porque só uma gêmea foi entrevistada, deu dá dois beijinhos nela, viu? Licença. Pessoal, então, como é importante, veja bem, uma pessoa que é juíza na Terra, que tem tamanha responsabilidade, compreender a importância das coisas espirituais. Já. E aí, vamos por dedução. Vocês já imaginaram um médico, no momento em que vai fazer uma cirurgia, entra numa sala de cirurgia, aquele momento que ele se liga com a transcendência, né? Com o transcendente, com a equipe espiritual, ali através de uma oração. E aí vai o professor em sala de aula, com aquele nicho ali, aquelas cabecinhas, cada um é um espírito reencarnado na Terra, que vem com trabalho, né, a cumprir. Então isso é maravilhoso. E hoje a gente teve aqui Ana com essa compreensão das leis morais da vida, que o homem não pode postergar essas leis impunemente. Não pode. Pessoal, vamos lá. Então, como eu falei, essa parte final da nossa reunião, a gente vai fazer um voo rasante na obra de André Luiz. Um voo rasante, a gente não vai. Eu vou apresentar cada obra dessa e fazer um breve comentário sobre o que ela se trata, nosso lar. A obra primeira
do querido André Luiz. A pergunta que muita gente pode fazer quando começa a estudar André Luiz: quem foi André Luiz? A reencarnação de André Luiz. Bom, quem for procurar, hoje em dia muitos dizem, afirmam, que André Luiz foi um grande facultativo carioca. Mas eu vou ficar no primeiro contato que esse espírito teve com Chico Xavier. Chico Xavier procurou saber o nome do espírito André Luiz. Quem era André Luiz? E André Luiz, naquele momento, havia um rapazinho dormindo ao lado, numa cama. E o André Luiz pergunta a Chico: quem é esse menino? E o Chico diz: é meu irmão, André Luiz. Aí André Luiz assim afirma: pois você, a partir de agora, vai me chamar também de André Luiz. Então ficamos, não tem importância dessa personalidade de... Muitos afirmam que André Luiz foi um grande facultativo carioca, não é? Não tem importância, André Luiz é um espírito maravilhoso, um espírito que veio com toda essa equipe preparado para trazer em tempo real essa grande revelação de Além-Túmulo. Em nosso lar você vai encontrar coisas fantásticas, como, por exemplo, o Aeróbus, um carro com tração magnética. E dentro da revelação, você já sabe que a indústria automobilística japonesa possui o Megaleve, um carro que plana em colchões magnéticos. Se materializando aqui na Terra, o Aeróbus de André Luiz. E veja, se isso foi na década de 40, e a evolução no mundo espiritual é muito mais rápida, vocês imaginam como se encontra essa evolução do lado de lá hoje em dia, não é? O campo das águas, onde André Luiz cita que há lagos. Esse sol que brilha para nós é o mesmo sol que brilha lá em nosso lar. O bônus hora, dentro do mecanismo da economia, não é um dinheiro da terra, mas esse bônus hora faculta você aí para as reuniões de entretenimento, das horas que você se dedica em trabalho ao próximo, na assistência, nas regiões inferiores, nos umbrais. Veneranda, uma entidade aqui do nosso lar, que André Luiz descreve, é muito importante, a única entidade dessa cidade espiritual que já esteve com Jesus. Veneranda, então, a primeira obra que André Luiz traz ao Chico, revelando essa verdadeira cidade. Quem conhece a grande médium, muito amiga do Chico, Eigorina Cunha. Eigorina Cunha, junto com Chico, ela psicopictografou a cidade de nosso lar. Veja bem, a primeira cartografia de Além-Túmulo. Primeira cartografia de Além-Túmulo. E é uma cidade que tem um formato do alto, um formato de estrelas, com 5 pontas. Cada ponto daquele é um dos departamentos. Nosso lar. Os mensageiros. Aqui mostra o romance de Alfredo Ismalha. E como acontece com muitos casais aqui na Terra. Por isso que a gente tem que buscar Gustavo e Isabelle, os casais aqui, Isabela, Francisco e Ana, Antônio. Então, a gente precisa buscar esse nivelamento espiritual. Porque é muito normal e a miúde acontece que um indivíduo desse casal fica numa região mais inferior e o outro vai para uma região bem mais alta, que é o caso aqui de Alfredo Ismalha, porque ele acreditou numa calúnia. A história é impressionante, os mensageiros, não é? Ele mostra os que dormem, pessoas cristalizadas em outras religiões, que quando desencarnam não querem acordar para a realidade espiritual e permanecem dormindo, mesmo quando são instadas a acordar, não querem acordar, só se verem Jesus ou Maria.
Rumo ao Campo, André Luiz, sempre uma obra ecológica. Quando ele mostra o atentado a um muá, a um jumentinho, e num processo obsessivo, o dono termina perecendo, sendo chutado pelo jumentinho, né? Então a obra Os Mensageiros, uma obra maravilhosa. Depois dos Mensageiros temos Missionários da Luz, essa obra que foi citada por Aninha, que narra a concretização da lei da reencarnação na Terra, através do caso de Sigismundo. Pessoal, estudam a reencarnação budistas, hinduístas, hoje em dia rosacrucianos. Um dos maiores livros de reencarnação do Tibete antigo, o Bardo Todol, que narra a técnica da reencarnação, que se chama também, o Bardo Todol, o livro tibetano dos mortos, conhecido por toda a humanidade como o livro tibetano dos mortos. Pois bem, Missionários da Luz, narrando como aconteceu a reencarnação de Sigismundo, me permitam dizer, não vou ferir suscetibilidade, porque estou num público espírita. Ele é superior, anos-luz, ao Bardo Todol, ao livro tibetano dos mortos. Podemos até dizer, esse livro de André Luiz é o nosso Bardo Todol, o livro da reencarnação. E a história de Adelino, Raquel e Sigismundo, o trio amoroso que vem na mesma família. Sigismundo matou Adelino para ficar com Raquel. Hoje volta através dos dois, através da maternidade e da paternidade. E Adelino tinha que perdoar. A dificuldade não era Sigismundo. Sigismundo de joelho, perdoa, me dá uma chance. E Adelino tinha horror a Sigismundo. Mas numa noite, com preparo espiritual, Adelino abre os flancos, perdoa Sigismundo, e ali ele revela para a espiritualidade como ele era um ser de uma natureza bela. Cai aquele cascão de sombra, ele abraça o futuro filho, e aí vai começar o processo reencarnatório de Sigismundo. Esse livro aqui fala também na epífise. Todo médio devia estudar a glândula pineal. Eu falei aqui no programa do Dr. Sérgio Felipe, na Rádio Boa Nova, Conexão Pineal, que vocês podem ver até os programas passados, né? Então, o estudo da epífise, essa glândula da vida mental, a glândula também da mediunidade. Então, é um livro maravilhoso. Dando sequência, Obreiros da Vida Eterna. Essa obra maravilhosa que mostra uma casa de socorro situada no umbral, mas essa casa era a casa transitória de Fabiano. E essa casa é impressionante, porque chega um momento que aqueles grupos de espíritos perversos não podiam mais continuar ali. Essa casa vai sofrer o fogo purificador. Aquela região vai ser dizimada. Então aquela casa, me permitam já a comparação, como se for um disco voador imenso. Aquela casa, o lar transitório de Fabiano, sai daquela região e se desloca para outra região da espiritualidade, né? Então, impressionante. E aqui narra um momento muito lindo, onde uma avó protestante ia desencarnar no dia certo, a hora marcada para o seu desencarne. Quando vem das alturas do plano espiritual a ordem para que fosse sustado aquele desencarne, porque uma oração de uma vibração superior partiu da terra e penetrou as alturas. André Luiz chega na casa daquela velha lidadora protestante e, com os instrutores espirituais, ele vai saber quem fez aquela prece.
que mudou toda a programação do desencarne da avó. Quando entra um menininho, uma criança, um petis de 7 anos de idade, e os instrutores dizem: olha aqui, André. E André diz: não é possível. Esse menino, sabe por quê? Porque a sua mamãe estava grávida. Grávida de quem? De um espírito de uma mocinha, que era um espírito de grande evolução espiritual, que vinha trabalhar com o menininho, seu irmão. Iam realizar um trabalho na terra em prol do semelhante. Se a mãe sofresse o desencarne da avó, ela poderia abortar. E o menininho estava ali como um menininho, mas era um espírito maduro, experimentado, e ele percebeu, pelo despertar da consciência profunda, e ele ora, pedindo uma moratória. E aí acontece. Obreiros da Vida Eterna, essa obra fantástica do querido André Luiz. No Mundo Maior, essa obra que Nivane se lembra, a gente estudou aqui na Casa Humilde durante 2 anos. Antigamente eram os domingos de manhã. Não, estou falando a obra No Mundo Maior. Essa aqui, 2 anos. A gente estudou ela no decorrer de 2 anos. Ela trata das 3 gavetas que nós temos. O subconsciente, que é a nossa gaveta do nosso passado reencarnatório. Toda aquela bagagem que a gente traz armazenada. O consciente, que é o eu atual. Minha personalidade na Terra hoje. Mas a gaveta superior do superconsciente, que a gente tem que estimular, trabalhar. Então, porque lá a gente está, é a gaveta dos ideais, da intuição, que a gente precisa despertar para conhecer melhor os benefícios, as virtudes dessa 3ª gaveta. Então, dando sequência, o livro Libertação. Esse livro importantíssimo, lindo, do Espírito André Luiz, onde trata de um Papa da Igreja Católica, Gregório, que dirigia uma verdadeira falange de espíritos. Que trabalhavam pela maldade, a perpetuação da maldade na Terra. Mas olha o estratagema que a espiritualidade usa, se utiliza, para destruir todo esse trabalho da organização do mal que Gregório fazia. A espiritualidade chamou, adivinha quem? Matilde, um espírito maravilhoso. Sabe quem era Matilde? A mãe do Gregório. E é naquele momento onde ele vai para o encontro, para o grande combate. E quando ele chega com suas legiões, ele se adianta, e das legiões da luz se adianta aquele espírito. E ele diz: onde está a tua espada? E aquele espírito diz: eu não tenho outra espada a não ser amor com que eu sempre te amei. E quando ela se descobre para ele, ele reconhece sua mãe e vai ao encontro dela, e naquele momento há um abraço das trevas com a luz. E as trevas foram invadidas pela luz de Matilde e da equipe espiritual. Muitos ali, seus asseclas, caem em pranto e desistem das suas atividades no campo do mal. Outros não, fugiram em polvorosa. Por isso que o livro se trata, tem uma temática chamada Libertação. Um livro extraordinário. Entre a Terra e o Céu. Esse livro maravilhoso, onde mostra todo o trabalho da equipe espiritual com as criancinhas desencarnadas, no Lar da Benção. E é nele onde é descrito o caso de Julinho,
da guerra do Paraguai, com problema na garganta, que vai se afogar, desencarnar, reencarnar novamente. Mas uma coisa impressionante, essa mocinha que cuidava do lado da bênção, que André Luiz descreve que ela é impressionante, muito novinha, uma aparência muito juvenil, mas que tinha no olhar e nas atitudes a maturidade de uma mulher experiente. Chico Xavier, anos depois, revela que Blandina, narrada por André Luiz, é a nossa querida Meimei, irmã de Castro, mulher de Arnaldo Rocha, que desencarnou com 23 anos, recém-casada, que vai para o plano espiritual, e André Luiz descreve a nossa querida Meimei como Blandina. Então, entre a terra e o céu. Aí vem essa obra notável, Nos Domínios da Mediunidade. Meus irmãos, vejam o que André Luiz fez. Isso é impressionante, o cuidado que André Luiz tem para não ferir suscetibilidade também com o nosso querido Chico Xavier, que narra todo o trabalho mediúnico de Ambrosina. Ambrosina não tinha paz. A sua casa amanhecia com o populacho na frente, pessoas querendo ser atendidas. Ela jamais casou. E depois de 10 anos, ela recebeu um mandato mediúnico, que é a possibilidade de associação direta e permanente com seu guia Gabriel. Aí vejam a beleza do espírito André Luiz. Décadas mais tarde, Sueli Caldas Schubert, nessa obra, que se chama Testemunhos de Chico Xavier. O Chico revela para Vantuil de Freitas, ex-presidente da Federação Espírita Brasileira, que muito depois da obra editada, o André Luiz revelou que Ambrosina era ele mesmo, Chico Xavier. E veja como André Luiz truncou a personalidade, mudou o sexo. E o instrutor aqui de Ambrosina, Gabriel, vocês agora já sabem de quem se trata. É o nosso querido Emmanuel. Então, uma obra que trata da disciplina do médium. E uma médium que atingiu o apostolado mediúnico, o mediunato, que recebeu o mandato mediúnico nos domínios da mediunidade. Ação e reação. Essa obra maravilhosa que mostra a lei universal de causa e efeito, onde mostra aquela mãe com um filhinho retardado num recanto perdido de uma cidade do interior. Veja bem em que a espiritualidade ajuda para manter aquela alma viva, porque era muito importante estarem juntos, ainda que ele permanecesse encarnado, ela também, para reajustarem os equívocos do passado. Quando você vê esses fenômenos teratológicos no trânsito, aqui perto na nossa praça, tem um rapaz que sempre me chama a atenção. Ele é cabeludo e ele vem todo disforme num carro de rulimã. Eu, antigamente, eu não gostava de olhar para ele, mas hoje eu paro, fico olhando, eu acho o olhar dele impressionante. O olhar da expiação de um espírito como nós, que a gente não sabe por que cargas d'água, mas há as cargas d'água que ele se encontra nessa conjuntura tão dura. O livro Ação e Reação, do querido André Luiz, mostrando essa lei universal de causa e efeito. Aí vem dois livros científicos: Evolução em Dois Mundos e Mecanismos da Mediunidade. Esses livros é uma das maiores provas da imortalidade da alma. Por quê? O Chico recebeu, da coleção de André Luiz, são os únicos que o Chico recebeu
em parceria, ele e o Dr. Valdo Vieira. Os capítulos pares, através de Chico. Os ímpares, através de Valdo Vieira. Em cidades diferentes, Pedro Leopoldo e Uberaba. E depois se juntava os capítulos e dava a obra Evolução em Dois Mundos, obra dificílima, da alçada da ciência e mecanismos da mediunidade. E vem para finalizar, Sexo e Destino. Hoje em dia, você, principalmente os mais jovens, precisam ler. Infelizmente, o sexo está tão banalizado. E as apreciações, muitas vezes, até dentro da doutrina espírita, também são tão ligeiras, apressadas. E André Luiz diz aqui, no Instituto Almas Irmãs, ele dá uma cifra. De cada 100 almas que reencarnam, do Almas Irmãs na Terra, 100, apenas 18 saem vitoriosas no campo da sexualidade. De cada 100 almas, apenas 18. Por isso que eu concordo com meu querido amigo, o grande expositor espírita Alisson Guedes, do grupo espírita Francisco de Assis, do Jefa aqui em Piedade, que deve nos ouvir ou agora ou daqui a um tempo. Quando o Alisson diz que todos os grandes missionários, que todos os grandes instrutores nos mostraram a porta estreita dos nossos deveres, das nossas obrigações. Porque hoje está um discurso muito blasé, até no movimento espírita. Não, mas eu tenho que ser feliz. Eu vim aqui para ser feliz. Isso é o que importa. É claro, eu quero ser feliz. Eu vou ser feliz. Mas não a qualquer preço. Não a qualquer preço. Então a gente precisa se lembrar dessas informações aqui de André Luiz, nessa obra maravilhosa, Sexo e Destino. E para terminar, E a Vida Continua. Essa história linda de Evelina Serpa com Ernesto Fantini, o nome dele é Ernesto Fantini, que se encontram no hospital na Terra para fazer uma cirurgia. E depois se encontram no plano espiritual. Ele era bem mais velho, que se amavam. Ela traída pelo esposo aqui na Terra, ele também com problemas terríveis com a esposa aqui na Terra. Quando chega no plano espiritual, se reencontram e vão tentar ajudar a família aqui na Terra. Quando eles chegam na casa que for a casa de Evelina, que o marido de Evelina atraía com uma jovem, aquela jovem era filha dele, Ernesto. Vocês veem essas coisas, essas causalidades, é uma coisa impressionante. Mas aí eles se unem e conseguem ajudar todo aquele grupo familiar, até numa futura reencarnação. Pessoal, há também outras obras que André Luiz trouxe. Essa de autoria só de Valdo Vieira, Conduta Espírita. Foi apenas Valdo Vieira que psicografou. E essa aqui de Chico Xavier, Agenda Cristã, que são apontamentos para a vida diária. E essa aqui, impressionante, porque aqui onde André Luiz fala sobre o carnaval, os malefícios do carnaval. Hoje, quando você bota essa frase do querido André Luiz, a mensagem para o Chico, o carnaval é lamentável, a loucura generalizada que adormece as consciências. Então, muitos espíritas não gostam. E em rede social isso vira uma polêmica instantânea. Mas esses espíritos souberam e sabem o que estão falando.
o que estão falando. Então, pessoal, essa é a grande obra de André Luiz. Tá? Isso é um colosso. São muitos livros. Você, hoje em dia, tem a facilidade de adquirir toda a obra num só. Coleção A Vida no Mundo Espiritual, da FEB. Os 3 volumes. Então, André Luiz foi esse grande repórter de Além-Túmulo, que causou no movimento espírita o efeito estufa mediúnico, rasgou o véu de Ísis, de cima a baixo, mostrando o céu e o inferno antigo de Dante, mas como regiões espirituais da erraticidade, esse plano adjacente à Terra, onde todos nós vamos nos intervalos das nossas reencarnações. Então, a obra de André Luiz, a importância que ela tem para a humanidade é imensa. E a importância que ela terá ainda. Porque o que ela já fomentou não é 10% do que ela virá a fomentar ainda. Então, esse é o tesouro que nós temos em mãos, mas que não pode ser esquecido e relegado ao quinto plano, como tem sido. A gente precisa revisar novamente, né, todas essas obras, esses autores, através dessa mediunidade santa de um Chico Xavier, aquele que viveu na Terra, o verdadeiro apostolado mediúnico. Pessoal, foi uma alegria estar aqui hoje. Eu me encontro, como vocês estão notando, um pouquinho rouco, porque durante a tarde houve esse jogo da seleção, fomos desclassificados, né? E eu tenho filhas adolescentes que chamam as amiguinhas e a gente fica naquela torcida, né? Eu não ligo muito para essas coisas, mas eu tenho que fazer que ligo. Eu não ligo, né? Mas foi muito bom estar aqui, a gente voltar os interesses para o que realmente vale a pena. As coisas com sabor da eternidade, as coisas imortais. O esporte é cultura também. Ele serve para a gente aprender que ora a gente ganha, ora a gente perde. A gente não pode ganhar sempre. A vida é assim também. Agora, como espírita, eu faço votos que a gente aproveite tudo isso, esse esforço da espiritualidade, e a gente ganhe a reencarnação. Não saindo daqui perfeito, mas saindo de acordo com aquela proposta de Allan Kardec. O verdadeiro espírito é aquele que luta para ser hoje melhor do que ontem. E amanhã melhor do que hoje. Se a gente alcançar esse desiderato, ser hoje melhor do que ontem, terá valido a pena, né? E tudo vale a pena se a alma não é pequena, como diz o nosso querido Fernando Pessoa. Fernando. Pessoal, então, antes de encerrar, eu queria anunciar que domingo estará aqui Ida Lice, do lado de Silas, falando sobre a felicidade e o espiritismo. Como o espiritismo proporciona felicidade. É possível isso? Então, Ida Lice, do lado de Silas, sexta-feira que vem a gente vai estar aqui na noite de estudos Emmanuel, fazendo um estudo das reencarnações de Emmanuel, que tudo indica que será transmitido aqui pela fanpage novamente da casa, né? A gente está em fase de testes, deixa eu asseverar isso aqui. Nessa fase de testes a gente só está transmitindo a sexta, mas na frente a gente vai transmitir as reuniões da terça, do domingo, ok? Então vou pedir quem for dar passe, por favor, quem puder dar passe, e vamos encerrar a nossa noite de estudos, elevando o pensamento a Deus, agradecendo ao nosso Pai de bondade infinita por estarmos na casa espírita, os irmãos internautas, seus lares, mas todos nós no estado desperto. O espiritismo é como o luar.
veio iluminar a noite de nossas vidas e veio despertar nossa consciência para a grandeza da espiritualidade superior. Somos espíritos encarnados, vivendo experiências humanas, e agradecemos a Jesus por hoje sabemos de onde viemos, para onde vamos, porque sofremos, possamos juntos, de mãos dadas, trabalharmos para a emancipação da Terra, nos ajudando mutuamente e ajudando aos nossos queridos irmãos de jornada, nessa união das duas humanidades, a humanidade visível, a humanidade invisível, a humanidade de cima, a humanidade de baixo. Paz e bem, que Jesus amanheça em nossos corações. Muita paz.